love again. Fala galera, beleza? Estamos de volta aqui no GTA V para mais um episódio aí da nossa série de GTA V Vida Real, galera. E como vocês podem ver, ó, estou saindo aqui da delegacia, galera. Eu tive que vir aqui prestar depoimento, né, devido ao que aconteceu lá em casa, né, galera. Se você não viu, o link do episódio passado vai estar aí na descrição para você estar conferindo lá, mano. Houve um assassinato lá em casa, galera. Três pessoas morreram lá, eram traficantes, galera. Eles arrumaram confusão lá entre eles mesmo, entendeu? Opa, mano, pode virar à direita aqui. E acabaram se matando lá dentro da minha casa, galera. Aí a polícia cercou, mano. Tem três semanas que eu não fico em casa, né? Porque minha casa ficou, tipo assim, interditada, né, galera? Por causa do crime, né, mano? Cena de crime e tal. Aí eu não podia ficar lá. Vamos só aguardar esse sinal abrir, galera, pra gente tá continuando, mano. Ah, o sinal abriu aqui pra gente. Vamos dar continuidade aqui, ó. Aí, galera, devido eu não poder ficar lá em casa, mano, eu fui obrigado, entendeu? A encontrar uma casa pra me alugar rapidamente, mano. Não vou parar nesse sinal aqui não, velho. Eu vou seguir. Aí, já abriu também. Fui obrigado a encontrar uma casa pra me estar alugando, galera, rapidamente, mano. Porque senão eu ia ficar sem onde dormir, né? Eu ia ficar sem casa. E hoje, galera, que a polícia me ligou, eles me ligaram aqui da delegacia pra mim estar vindo prestar depoimento. E liberaram a minha casa, né, mano? Agora eu já posso estar voltando pra minha casa, entendeu? Aí, galera, o sinal abriu aqui, vamos continuar, mano. Eu aluguei a casa, galera, agora eu vou estar indo lá, mano, mas tipo assim, eles liberaram a minha casa, só que eu não tô animado a voltar pra ela não, entendeu? Tô pensando em vender aquela casa e comprar outra casa, mano. Olha o golpeiro aí, muito top, galera. Vamos aguardar esse sinal abrir aí. Ah, o sinal abriu aqui pra gente, galera. Vambora. Eita, mano. O que que esse ônibus tá atravessado aí no meio da rua? Nossa, que congestionamento. Ainda bem que o sinal abriu, mano. Eu entrei na contramão ali. Estamos chegando aqui já, galera, onde é a casa que eu aluguei. Eu tenho que pegar um negócio ali que eu já estou olhando. Um apartamento pra mim tá comprando, né, galera? Vou comprar um apartamento próximo à nova oficina aí que a gente abriu, entendeu? Vai ficar mais... Olha o Fiat Uno aí, mano. Top, né? Vai ficar mais fácil aí pra gente, mano. Porque naquela casa lá, não tô mentindo, mano. Eu não animo ficar mais, entendeu? Vamos aguardar mais esse sinal abrir aí. Ah, o sinal abriu. Tá parecendo que vai chover, mano. O tempo tá fechando aqui, ó. Opa, o ônibus fazendo barbeiragem aí, ó. Estamos chegando, galera, aqui do lado, aqui, ó, na esquina, entendeu? A casa que eu aluguei. Tá mostrando pra vocês o interior dela lá e vou estar pegando os documentos do que eu tenho que pegar aqui. Vou estar entrando com o carro aqui, mano, pra estar deixando ele aqui nessa parte de trás, entendeu? Aí, vou estar deixando o carro aqui, ó, e fica mais fácil pra gente sair depois. Tá top o polo, hein, galera? Tá top, mano. Vamos rapidinho, galera. Deixa eu olhar as horas aqui, mano. Eu acho que eu tô um pouco atrasado. 11h55. Falei com o cara do apartamento que eu ia tá lá pra dar uma olhada nele. 1h da tarde. Aí, galera. Essa daqui que é a casa, ó. Como vocês podem ver, é bem simplesinha, galera. Eu aluguei na correria, mano. Pra mim tá... Não ficar sem lugar, né, galera? Não ficar sem lugar, entendeu? Aqui tem meu quarto, onde eu tô dormindo de boa. Entendeu? Esses aparelhos aqui todos são meus, ó, de som, meu computador e tal. Aqui tem um banheiro, ó, pra mim usar, né, de boa, um banheiro pequenininho, galera. Mas tá servindo aí, mano. Aí agora eu vou tá indo lá, galera. Só vou pegar o documento que eu tenho que pegar ali no quarto. Pera aí, rapidinho. Acho que tá dentro de uma gaveta dessa aqui. Aí, vambora. Aí eu vou tá indo lá agora, galera, mostrar o apartamento pra vocês que eu já tô olhando que eu vou comprar, entendeu? Aí, galera, vou tá indo lá agora mostrar pra vocês aí o possível apartamento que eu vou comprar, galera. Vou ir lá no Polo, entendeu? E depois eu tenho que ir lá na casa do antigo dono do Polo, galera, levar um documento do Gol pra ele, mano, porque já era pra me ter levado, entendeu? Mas, tipo assim, com tudo que aconteceu lá, esses imprevistos que teve aí, eu não tive tempo de tá indo lá levar o... Eita, mano, ó, quase que eu mando o cara longe.
Não tive tempo de estar indo lá levar o documento, mas eu vou ir agora, mano. Opa, um sinal aberto. Vamos acelerar aqui pra gente não perder ele. Outro ainda. É raro disso acontecer, galera. É raro a gente pegar assim. Eita, agora. Ah, quase. Ainda bem que o freio tá bom. Quase que eu bato aí no golpe aí, mano. Cantei pneu bonito agora, viu? Vamos aguardar esse sinal abrir aí. Aê, sinal abriu. Galera, eu podia muito bem continuar morando lá na casa, né, galera? Só que, tipo assim, como eu entrei, mano, eu vi tudo. Eu vi os caras caídos no chão. E do jeito que tava lá, mano, vou parar nesse sinal aqui, não. Sei lá, galera, não rola, mano. Não animo voltar pra aquela casa, não, entendeu? Não animo mesmo mudar pra aquela casa de novo, ficar lá. Ainda mais essas 3 semanas que eu tive que ficar nessa casa aqui. Eu aluguei a casa aqui por 1 mês, galera. Então, no caso, eu ainda tenho mais 1 semana aqui. Nessa 1 semana, eu vou ver se eu acerto todas as coisas aí do... desse apartamento aqui que eu vou comprar. Pra mim tá, pra mim tá mudando a tempo, né, galera? Só estacionar o carro aqui. Não estacionei direitinho, não. Mas deixa aí que tá bom, mano. Então, eu tô com um pouquinho de pressa. Vou dar a volta lá, não, velho. Vou pular aqui mesmo. Aí. Eu vou tá subindo lá, galera, pra tá mostrando o apartamento a vocês. Porque tenho que pegar um elevador ali, ó. Ó, aqui esse pessoal, tudo que mora aí, galera. Eles descem aqui pra conversar, pra fumar. Porque não pode fumar lá dentro, né? Vou tá pegando o elevador aqui pra me subir lá, mano. Que é no, acho que, se eu não me engano, é no 17º andar. Ó, no 17º, no 7º andar. Aí assim que eu chegar lá, eu volto, galera. Aí, galera, esse apartamento aqui, ó. Muito top, mano. Vou começar por essa área aqui, ó. Aqui é onde vai ficar meus negócios, entendeu, galera? Não vou trazer móvel nenhum, já comprei ele todo mobiliado já, mano. Só esse computador aqui que é meu, como vocês puderam ver lá naquela casa que tá alugado. Só tem um monitor lá, entendeu? Eu já trouxe o computador pra cá, já tá praticamente tudo certo já, galera. Entendeu? Só falta terminar de acertar umas coisas. Aqui é a cozinha, galera, tá muito bacana, mano, o apartamento aí. Bem básico, mas tá bonito pra caramba. Olha essa vidraça aqui, galera. Dá até medo de ficar aqui, mano. Nossa, será... Olha lá meu carro lá. Daqui dá pra ver o carro lá embaixo, mano. O Polo. Entendeu? Tem um... essa parada aí pra gente estar olhando. Telescópio. Gostei pra caramba. Mas eu vou ver... tá vendo se eu compro a cortina, galera. Pra tá colocando aqui, mano. Por causa do sol, entendeu? Televisão aí bonitona, galera. Bem top mesmo. Esse apartamento tá show de bola. E tem mais essa área aqui, galera. Pra descer. Ele é grande, entendeu? Eu gostei dele, galera. Gostei pra caramba. Aqui é meu quarto, ó. Aqui tem mais uma vidraça, como vocês podem ver, pra me sentar aqui e pensar na vida, mano. E aqui é meu quarto, mano. Esse apartamento é bonito, galera. Eu achei ele até mais bonito que a outra casa lá, que é a minha casa mesmo, né? Eu vou estar vendendo aquela casa, galera. Aqui, ó, meu guarda-roupas, mano. Tá muito top, velho. Tá muito top mesmo esse apartamento. E aqui é o banheiro, né? Diferente daquela casa que tá alugada lá, né? O tamanho desse banheiro aqui. Mas é isso aí, galera. Só vou pegar o documento aqui, ó. Tá lá em cima, mano. Agora eu tô lembrando. Pegar o documento pra tá levando lá pro antigo dono do Polo, né, mano? Ele tá esperando eu levar esse documento aí pra ele. Só vou pegar aqui. É um papelzinho simples aqui, ó. Aí. E vou levar lá, galera. Aí, galera. Vamos ir lá mais rápido possível, mano. Deixa eu ver se... eu nem olhei as horas, entendeu? Ó, 3h38. Por isso que o cara não tava aqui, mano. Que eu falei pra ele me esperar aqui 1 hora. E agora já são 3h38, agora que eu cheguei aqui, mano. Vou pegar o Polo. Cara, olha esse Fiat Uno aqui. Achei esse Fiat muito bacana, mano, ó. Top esse Fiat Uno, não tá, galera? Muito top mesmo. Mas vamos tá pegando o nosso carro aí pra gente ir lá rápido, mano. Eu vou ter que ir pra casa pra mim resolver uns documentos lá. Que tem... galera, tem 3 semanas também que eu não vou lá na oficina, entendeu? Desde o dia que aconteceu aquilo lá que eu não... bota pra ela na oficina, o João Marcos tem me ligado, galera. Só que aí eu tive que explicar pra ele: não, João, aconteceu isso, isso e isso. Não tá dando pra mim ir aí, não, mano. Aí ele falou: não, então tá de boa. Vamos ir aqui, ó. Pessoal que desse pedaço aqui gosta de um Fiat Uno, né, galera? Vamos aguardar esse sinal abrir aí. Aí, galera, o sinal abriu, mano. Agora a gente só tem que esperar esses caras aqui andar, ó. Eles são bem lentos, só pra você ver. É capaz do sinal fechar de novo. E a gente não conseguir sair daqui. Porque esse sinal, galera, não fica nem 30 segundos direito aberto. Aqui, ó. A gente vai virar aqui tranquilo. Então vamos embora, mano. Vamos dar uma pisada aqui. Esse daqui, galera, eu não vou parar, mano. Tô com paciência ficar parado nesse sinal agora, não.
Não sei se vocês perceberam, o cara da TJ6 ali tava sem capacete, mano. Vamos olhar aqui de boa. Eita, o sinal lá abriu. Ah, não, não abriu não. Abriu foi pra gente aqui, ó. Preferência é nossa, mano. Só virar direito aqui agora. Não tem problema não. Virar direita pode, entendeu? Outro sinal que eu não vou parar, porque eu tô com pressa, galera. Eu acho que o cara, ele trabalha à noite, entendeu? E ele pega o serviço 5 horas da tarde, mano. A gente vai estar descendo aqui agora. Calma aí, tiazona. Tá vendo que o sinal tá aberto e tá atravessando, mano. Depois é atropelado aí, ó. Não sabe por quê, entendeu? Aí, ó. Pegamos o sinal aberto agora, hein, galera. Tive que cortar ali meio pela direita ali, mano. Por causa que o caminhão ia passar. Aí. Você acha que eu vou ficar parado aqui nesse sinal? Você acha, né? Ainda mais que tá perto da casa do ex-dono aqui do Polo. Você acha que eu vou ficar parado no sinal? Tô perto de chegar. Nem nesse daqui, ó. Aí, tem uns buracos nessa rua, mano. O carro tá sentindo, viu? Eu vou ir mais devagar aqui devido a esses buracos, ó. Rua toda emburacada. O carro que colhe agora ali atrás, mano. Estamos chegando, galera. É só virar a primeira direita aqui e a primeira esquerda, mano. A gente chegou. Cara, aquele dia que eu cheguei lá em casa, que tava toda cercada de polícia, mano, eu tomei um susto. Mas aí depois que eu vi aqueles corpos lá no chão, então, mano, aí que eu não consegui dormir mesmo, galera. Eu fiquei em choque, mano. Fiquei em choque, nada me fazia dormir. O sono não vinha de jeito nenhum, entendeu? Aí, galera, chegamos aqui, ó. Deixa eu parar aqui. O sono não vinha de jeito nenhum, galera. Eu não conseguia dormir, entendeu? Fiquei umas 2 noites sem dormir aí, mano. Mas também no dia que eu dormi, eu capotei, mano. Olha o gatinho lá. Essa área aqui é bem calma, galera. Aquele dia que eu vim aqui também não tinha ninguém na rua, mano. E eu, hein? Vou estar entregando o documento ele ali, galera. Mas antes eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se tiver gostado, é só estar clicando aí no botão de gostei para estar fortalecendo o canal. Muito obrigado por assistir esse vídeo até aqui. Compartilhe com os amigos. Falou, valeu. Até o próximo vídeo. Fui! To love.